Há um ano, o Partido dos Trabalhadores tem reunido líderes dos bairros, filiados, os militantes e dirigentes de uma maneira geral e especialistas, estudiosos e pessoas interessadas no, nos temas, principalmente o cidadão que vive no dia a dia os problemas da cidade, por isso são os grandes especialistas nos vários assuntos que compõem as políticas públicas. Foram criados 13 grupos temáticos, de cada um dos grupos temáticos saiu um projeto, um conjunto de propostas com diretrizes sobre aquilo que não pode faltar nos determinados temas que compõem um projeto de cidade para Ribeirão, dentro desse processo de construção coletiva do programa de governo participativo do PT. Estou aqui hoje com o vereador Beto Canguçu, várias vezes escolhido por muitas pessoas como o grande, melhor vereador da nossa Câmara Municipal, em diversos mandatos, e um grande conhecedor desse assunto, direitos humanos, cidadania e segurança. Beto, o que não pode faltar num governo do PT enquanto diretrizes nesse tema, direitos humanos, cidadania e segurança? Valendo, primeiro em razão da própria conjuntura que nós estamos vivendo no Brasil no momento, né, nesse momento de golpe às instituições democráticas, eu acho que exatamente a defesa da democracia, a defesa do Estado Democrático de Direito. Lembrando, inclusive, que a luta dos direitos humanos ela começou principalmente na época da ditadura militar, pleiteando e protestando por ampliação dos direitos, para a liberdade, né, das liberdades democráticas, ampliação dos direitos civis, uma vez que naquela ocasião a gente vivia um certo fechamento do nosso regime, o que levava as pessoas a não poderem se manifestar de forma livre, se associar. Então, a luta dos direitos humanos no Brasil, ela começa e tem um fôlego muito grande, ela tem um aporte muito grande neste período. Então, hoje, se nós estamos vivendo esse processo de retrocesso do ponto de vista institucional, outro dia eu fiz até um discurso na Câmara nesse sentido. Não esperava que a gente teria que ir para a Câmara, para as tribunas, para a imprensa, ter que definir e defender as instituições democráticas, o respeito às instituições democráticas, o processo eleitoral. Mas, de qualquer maneira, acho que hoje essa é uma tarefa importante. Qualquer candidato do PT, qualquer programa de governo do Partido dos Trabalhadores tem que necessariamente fazer uma defesa da democracia, uma defesa do Estado Democrático de Direito, uma defesa do respeito às eleições e o mandato das pessoas que foram eleitas. Agora, no dia a dia do cidadão, PT no governo, exercitando um terceiro mandato Sim. em Ribeirão, como se traduz isso nas políticas públicas para respeitar o direito humano do cidadão da cidade? Eu acho importante, Galeno, numa administração do PT, o que não pode faltar é você, do ponto de vista institucional, como governo, facilitar, estimular e realizar um sistema de direitos humanos no município, né? Você prevê um sistema de defesa dos direitos humanos. E esse sistema de defesa dos direitos humanos, eu acho que passaria, primeiramente, pela criação de espaços institucionais, por exemplo, como um fórum permanente de diálogo com a sociedade civil sobre os direitos humanos. E neste fórum, e a partir de audiências públicas, através do debate com os setores mais vulneráveis da sociedade, nós instituirmos um plano municipal de direitos humanos. Hoje nós temos a nível nacional o Plano Nacional de Direitos Humanos, que é um plano bastante avançado. O Plano Estadual de Direitos Humanos também é um plano com definições bastante importantes. Então, eu acho que o município deveria se agregar a esse sistema federativo e criar um Plano Municipal de Direitos Humanos. Obviamente que este plano não pode ser concebido a partir do gabinete da prefeitura, mas que você preveja aí um fórum permanente de diálogo da sociedade e através de audiências públicas, onde serão ouvidos os diversos segmentos vulnerabilizados da sociedade, os segmentos que sofrem maior ameaça aos direitos, à dignidade da pessoa humana, para que possam participar desse debate. Então, acho que o sistema ele conseguiria fechar no âmbito das políticas públicas aquilo que o município tem que garantir para a garantia dos direitos humanos. Obviamente também que eu acho que é peça fundamental neste processo de um sistema de direitos humanos, uma disposição dos governos em trabalhar a questão da educação em direitos humanos, né? É sabido por todos que é senso comum que os defensores dos direitos humanos
são aquelas pessoas que defendem direitos de bandido, que defendem movimentos sociais que procuram subverter a ordem, que fazer desordem social, né? Então, eu acho que fazer essa educação ambiental, no sentido de que as pessoas entendam o que é defender os direitos humanos, que nada mais é do que defender a própria natureza humana, né? No sentido de você garantir ao ser humano todas as formas para que ele se desenvolva da melhor maneira possível, tanto nos seus aspectos biológicos, sociais, psicológicos. Eu acho que a educação em direitos humanos é fundamental, para que as pessoas entendam que direitos humanos são os direitos daqueles mais comezinhos que você tem que garantir aos seres humanos. Acho importante também, num programa de governo de uma administração petista, nós garantimos também um acesso à justiça, à defesa dos direitos individuais, né? Nós sabemos que no Brasil, infelizmente, apesar de constar na Constituição a necessidade que o Estado garanta acesso à justiça, as pessoas mais pobres, muitas vezes os movimentos sociais, os movimentos organizados, se ressentem de não ter este apoio institucional. Então, eu acho que isso pode ser feito através de parcerias entre o município, a Defensoria Pública, a Ordem dos Advogados do Brasil, ou a própria Secretaria da Cidadania do município, estabelecer um programa de atendimento de justiça gratuita àquelas pessoas que não têm condições econômicas para bancar um advogado e, com isso, fazer a defesa dos seus direitos individuais perante a justiça. Então, eu acho que essas são características fundamentais num governo do PT que pretende ser reconhecido como um governo garantidor dos direitos humanos dos cidadãos daquela cidade. No capítulo dedicado à cidadania, o que não pode faltar num bom projeto de cidade do PT em Ribeirão? Hoje, Galeno, nós vivemos um momento também, infelizmente, de ter que voltar a defender os direitos sociais mais básicos e comezinhos da população, né? Eu acho que nós avançamos bastante, principalmente do processo da Constituinte para cá. A nossa Constituição, chamada Constituição Cidadã, ela garantiu uma série de direitos fundamentais, sociais para a sociedade brasileira. Direito à educação, direito à saúde, direito ao transporte, ao lazer, direito à habitação. E isso, de um tempo para cá, avançou-se. Mas, no caso específico do Estado de São Paulo, a gente vive aí um longo período de um governo de característica neoliberal pelo PSDB, né? Governado pelo PSDB há 20 anos, Estado de São Paulo. E nós temos sistematicamente visto um rebaixamento e uma pauperização da qualidade das políticas públicas. Principalmente, citaria aqui a área da saúde, da educação e da segurança pública, né? Onde o governo do Estado de São Paulo não tem conseguido responder às necessidades da população. Nós temos uma educação hoje completamente sucateada, né? Um governo que não investe, seja na formação ou na valorização do professor. E também tem buscado, ao longo dos anos, diminuir os gastos em educação. E isso tem feito de forma bastante concreta. Por exemplo, nós tivemos agora recentemente essa história da reorganização da rede estadual de ensino, que nada mais é do que você fechar salas de aulas no estado todo para ter salas com maior número de alunos, né? Hoje se fala que tem salas com 45 alunos e, com isso, diminuir a necessidade de contratação de professores, né? Então vai na contramão daquilo que se espera de uma educação de qualidade. A saúde, mesma coisa. Eu acho que o Estado, dentro dessa repartição de poderes, de deveres, digamos, entre União, Estado e município, o município, ele é extremamente sobrecarregado, né, na ponta, por um atendimento de qualidade na saúde, e ele tem a responsabilidade do atendimento primário. O atendimento secundário e alta, internação de alta complexidade, é de responsabilidade do Estado. E a gente vê cada vez mais o Estado abdicando desse seu papel, ou, quando não abdicando, terceirizando isso através de organizações sociais, com o intuito de terceirizar e se desresponsabilizar desta obrigação. A segurança pública é uma calamidade, né? O Estado mais rico da federação é o Estado que menos investe na formação dos policiais civis e militares. Tem uma defasagem muito grande de profissionais nessa época, e uma polícia militar, principalmente, ainda uma característica muito militarizada, né? A gente sabe que esse é outro resquício, outra herança da ditadura militar. As nossas polícias, que no passado eram chamadas forças públicas, hoje é uma polícia militarizada, com uma hierarquia militarizada,
e ela existe menos para defender a cidadania e garantir a cidadania das pessoas, muito mais para garantir o patrimônio e para garantir aquelas pessoas que têm posse, né? Então, para a polícia militar com essa visão, a pessoa pobre, os movimentos sociais, eles têm que ser criminalizados, são vistos como inimigos. Isso, do ponto de vista da cidadania, não pode prevalecer, né? Eu acho que a polícia tem que ser um órgão do Estado para garantir a segurança, a cidadania das pessoas e não utilizar o aparato estatal para defender o patrimônio daqueles segmentos mais abastados da sociedade. Você toca num tema aí que é da segurança. Sabe-se que na esfera municipal o poder público tem algumas atribuições, o Estado tem outras, a União tem outras. Enquanto atribuição do município, qual que é uma boa política de segurança do PT num bom projeto de cidade? Essa discussão é uma discussão no PT ainda que está sendo muito construída ainda, né? Eu não consigo verificar hoje uma questão muito definitiva, mas na minha visão, a responsabilidade do município, hoje nós temos guarda municipal em Ribeirão Preto, inclusive ela foi criada na gestão do PT aqui em Ribeirão Preto, né? Eu ainda vejo a guarda municipal como uma guarda de patrimônio. Eu acho, na minha visão, por mais que administrações do PT ajam muitas vezes diferente disso, mas eu acho que a Guarda Civil Municipal ela não deveria ter função na segurança pública. Isso não significa que ela não possa atuar em parceria ou em corresponsabilidade com a Polícia Militar. Mas acho que não tenho visto boas práticas em cidades que têm Guarda Civil Municipal que se propõem a fazer segurança pública, ela tem cometido as mesmas arbitrariedades da Polícia Militar, porque essa figura do guarda, né, armado com a responsabilidade da segurança pública, ele se julga também mais Estado do que o próprio Estado. Então, a política, no meu entendimento, uma boa política de guarda de segurança pública no município do PT é você ter uma guarda municipal para guardar o patrimônio, as escolas municipais, postos de saúde, as praças públicas. A presença desses guardas municipais nesses locais inibiria atos de violência, inibiria atos contra os usuários, por exemplo, do posto de saúde, os estudantes nas escolas, os frequentadores de praças se sentiriam mais seguros com a presença. Então, eu acho que uma boa política de segurança municipal, do ponto de vista do município, a presença de guardas, obviamente, na minha visão, não necessariamente armados, mas a presença física ajudaria. E outras questões que eu acho que ajudam muito a segurança, né? Questão de iluminação pública, de preservação dos próprios municipais, regramento de funcionamento desses próprios municipais. Então, eu acho que nós podemos ajudar em colaboração com a Polícia Militar. E a tecnologia tem um papel. Nunca, eu acho, assumir essa responsabilidade, né? E você pode utilizar das tecnologias existentes, monitoramento por câmeras, você pode ter bases que monitoram a frequência em determinado parque, nas proximidades de uma escola. E isso ajudar a própria Polícia Militar. Então, eu penso que nós não deveríamos assumir essa responsabilidade, mais essa, né? Porque de um certo modo, o governo de estado ele tem empurrado aos municípios cada vez mais responsabilidades, né? E a própria Constituição, que foi uma Constituição que municipalizou muitos serviços, o que é bom num aspecto, mas é ruim no outro, porque se a gente recebe mais serviços, mas não recebe a contrapartida dos recursos financeiros para isso, você acaba sobrecarregando os municípios. Então, eu ainda acho, advogo, que a melhor postura para as administrações municipais é não assumir o compromisso que a Guarda Municipal terá um papel na segurança pública, mas sim uma guarda de preservação de patrimônio, de presença, uma guarda comunitária. Aquela guarda que a gente imagina que a Polícia Militar deveria ser também, né? Você vê um guarda na rua, aquela pessoa que vai te dar uma informação, que vai te encaminhar, que vai te orientar, aquela guarda chamada guarda comunitária. Então, eu acho que o melhor papel do município, num programa de governo de uma administração PT, é você ter uma guarda civil municipal com essa característica, de guarda comunitária, não de guarda com a função de segurança pública. Nesse tema segurança tem algo que é motivo de muito debate e questionamento interno no PT, que é o próprio papel da polícia militarizada, como é hoje nas mãos do Estado, que sabe-se que tem uma postura agressiva, uma postura de perseguição, de arrogância, na abordagem, da população pobre, principalmente negra,
nas periferias das cidades. É, embora não seja atribuição do município, o trabalho, esse tipo de comportamento equivocado dessa polícia militar acaba trazendo todo tipo de consequência danosa aos direitos humanos e à cidadania, embora um capítulo de segurança, e talvez por isso mesmo. Qual pode ser e deve ser o papel do poder público municipal quanto a isso, não assumindo o papel do Estado, mas enquanto mediação, enquanto influenciador, para que no seu território esse tipo de coisa não aconteça dessa maneira? Então, eu acho que dentro daquilo que eu falei da necessidade de a gente criar um sistema de direitos humanos no município, eu vejo como fundamental que a gente crie espaços institucionais para recebimento de denúncias e para tratativas e intermediação com a sociedade civil dessas temáticas, inclusive do ponto de vista dos abusos cometidos, seja pela polícia militar ou por qualquer outro tipo de órgão. Por exemplo, em Ribeirão Preto, nós deveríamos ter um Conselho Municipal de Direitos Humanos, não temos. Então, acho isso um órgão fundamental. Assim como temos outros conselhos de políticas públicas, acho que o Conselho Municipal de Direitos Humanos seria uma ferramenta, um espaço institucional privilegiado para que você possa fazer exatamente essa interlocução entre poder público municipal, poder público estadual, a Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Federal, empresários de Ribeirão Preto, movimentos sociais, igreja. Então, acho que o Conselho seria um órgão institucional onde você poria. Para ter assento nesse conselho, pessoas de diversos segmentos para fazer essa discussão sobre os abusos cometidos, em relação aos direitos humanos. Não, eu acho que esse tipo de problema que você me relata, e que infelizmente é uma prática não só em Ribeirão Preto, mas no estado de São Paulo, principalmente a Polícia Militar do estado de São Paulo, e aí não é um dado meu, mas é dado da ONU, do Ministério da Justiça, é uma das polícias mais violentas, né? E é inclusive motivo, não de orgulho, mas em relação à responsabilidade do país em relação aos tratados internacionais, a Polícia Militar de São Paulo sistematicamente tem colocado o Brasil nos bancos dos réus, nas cortes internacionais. Por quê? Porque é uma polícia que ainda tem essa visão militarizada e vê o movimento social e vê as pessoas pobres como inimigos e não como alguém que mereceria. A atenção, recentemente que nós tivemos um caso, conhecido como o caso Luana, né? Onde, numa abordagem policial, uma mulher negra, que era lésbica, teve uma abordagem violenta, foi espancada na abordagem e que levou a óbito, né? E isso, de uma certa maneira, nós procuramos tratar isso numa audiência da Comissão Permanente de Direitos Humanos da Câmara, que tem essa figura, né? Isso é importante que tenha mesmo. Mas a Polícia Militar, ela não aceita que a sociedade intervenha e a questione nesse tipo de conduta. Por isso que se nós criarmos esse sistema, um Conselho Municipal de Direitos Humanos, que tem inclusive a presença da própria Polícia Militar, além dos outros órgãos envolvidos na questão, acho que esse diálogo fica um diálogo um pouco mais frequente. Um pouco mais aberto, transparente, você passa a trabalhar culturalmente com a necessidade de discutir estas práticas que agridam e que atentam aos direitos humanos. É ruim e eles se sentem assim muito incomodados quando eles são questionados. A ausência desse espaço institucional, que seria o Conselho Municipal dos Direitos Humanos na cidade, faz com que todas as vezes que nós chamamos a Polícia Militar para tratar em audiência pública de algum abuso de alguns respeito aos direitos humanos, eles se sentem incomodados e se sentem cobrados, como se a sociedade estivesse atacando a instituição Polícia Militar. E não é isso que é o desejo quando a gente convoca. O que nós queremos discutir é exatamente que os maus procedimentos não possam interferir na imagem da instituição. Então, se nós tivermos um espaço institucional frequente de discussão de direitos humanos, talvez você diluiria um pouco essa resistência. Da Polícia Militar, do comando da Polícia Militar, em achar que toda vez que se chama um representante da Polícia Militar para discutir um fato concreto é porque nós estamos questionando a corporação, a figura da instituição. E nada mais é do que nós estamos cobrando é que os policiais militares, através de atos não legais, atos abusivos,
não possam caracterizar aquilo lá como uma ação deliberada da própria corporação. Exatamente o contrário, o que a gente quer é evitar que um ato isolado possa manchar a imagem da corporação. Então, eles se sentem sempre muito incomodados quando são convocados ou convidados para debater casos concretos. E eu acho que aí, se você tivesse um espaço institucional frequente de reflexão, dentro do conselho, uma vez por mês, uma vez a cada 2 meses, eu acho que essa questão se diluiria e você não traria toda essa celeuma e todo esse constrangimento que muitas vezes as pessoas são obrigadas a passar por se sentirem incomodadas quando uma comissão de direitos humanos, por exemplo, da Câmara ou da sociedade civil chama uma audiência pública para relatar ou para questionar uma conduta inadequada de membro da Polícia Militar. Você passaria a ser algo rotineiro e cultural. Exatamente, eu acho que você trabalharia dentro da questão da própria educação ambiental, né? Assim como o Conselho Municipal da Educação se reúne para discutir educação, o Conselho de Saúde se reúne para discutir saúde, o Conselho de Moradia se discute para discutir polícia e moradia, nós teríamos um Conselho Municipal de Direitos Humanos para discutir direitos humanos, né? De que maneira a gente possa garantir o direito de todos a uma vida digna, saudável, com seus direitos respeitados, as suas liberdades respeitadas e também a discussão a respeito dos deveres de cidadania de cada um de nós. Eu acho que essa discussão se tornaria um pouco mais tranquila e amena e passaria a ser incorporada e pensada como uma política pública como outra qualquer, tão importante como política como saúde e educação. Eu agradeço o vereador Beto Canguçu e convido você para assistir todos os 13 programas feitos a partir do trabalho dos 13 grupos de trabalho que construíram e estabeleceram as diretrizes para um bom projeto de cidade do PT. Se você assiste a cada um desses programas, você vai perceber como agora aconteceu na fala do vereador Beto Canguçu. Como que o conhecimento perpassa por todos os temas, por todos os grupos, dentro de um bom projeto de cidade do Partido dos Trabalhadores para Ribeirão. E você pode participar da plataforma Dialoga, uma plataforma digital, onde você traz a sua proposta, onde você discute a proposta feita por outras pessoas e assim ajuda a construir o nosso programa de governo participativo. Obrigado. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.